Muito bem, pode chegar, a Vida e Saúde está começando, a gente vai falar já com a especialista sobre esse assunto da fala. O que será que é normal, o que será que é anormal de se esperar no desenvolvimento da fala da criança? Bom, um dos momentos mais esperados pelos pais é o momento das primeiras palavrinhas dos filhos. Porém, esse momento pode sim trazer algumas dúvidas e até angústias e questionamentos também. Meu filho não fala, e agora? Será que existe uma idade certa para que a criança comece ali a falar? Quando a gente aborda temas relacionados à fala e à linguagem, como em vários outros desenvolvimentos das crianças, muitos aspectos precisam ser levados em consideração. E por isso é preciso ficar atento aos sinais e também ter um acompanhamento de um especialista. É comum ouvirmos que cada criança tem ali o seu tempo de desenvolvimento e que depois ela vai recuperar aquele atraso. Mas será que é assim mesmo? É preciso atenção. Um atraso real na fala que de repente não for percebido pode trazer outros problemas. E a Renata Donadelli, que é fonoaudióloga, parceira aqui do Vida e Saúde, vai nos ajudar a entender, a ficar atentos aos sinais que a criança pode dar. Renata, bem-vinda mais uma vez ao Vida e Saúde. Tudo bem com você? Tudo bem, Teru? Que bom estarmos mais uma vez aqui. Como eu gosto de estar aqui com vocês. Muito obrigada pelo convite. Eu gosto também, porque quando a gente conversa com você, a gente tem não só... A gente liga o botãozinho de ficar alerta, mas a gente tem também algumas dicas do que fazer. Quando é que eu devo me preocupar com a fala do meu filho, Renata? Pois é, a gente espera que a criança já comece a falar as primeiras palavrinhas perto ali de um ano. Tem criança que até antes começa mamã, papá. Você lembra disso, né, com seus filhos, né, Teru? Lembro. Então, um ano começa algumas palavrinhas. Aí as pessoas sempre perguntam, mas e aí, Renata? Entre um ano e meio. Então, assim, se meu filho com um ano não está falando ainda algumas palavrinhas, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que estimular. Eu falo assim, vamos trocar a preocupação pela estimulação, tá? Então, entre um ano a um ano e meio. A partir daí, de um ano e meio, se a criança ainda não falou nada, é preciso já começar a fazer a estimulação e, às vezes, uma avaliação, bom? Bom, então já deu para entender aqui que a gente, a partir de um ano, se a criança só... Isso aí é considerado fala? Esse apontar os objetos... Não, assim, não é considerado fala, é considerado expressão, comunicação, a criança apontar, ela balançar a cabeça, ela está se comunicando. A linguagem, a comunicação é maior do que só a fala, né? A fala é uma forma de se comunicar. Tá. Quais seriam os fatores que influenciam no desenvolvimento da fala, Renata? Ótimo. Então, o primeiro fator é a audição. Então, a gente começa a adquirir aquela língua ouvindo. A gente vê bem isso quando vai aprender uma segunda língua, por exemplo, o inglês, o italiano, qualquer língua. Então, a gente tem que falar assim, precisa treinar o listening, né? Tem que escutar. E aí, a criança também. E isso, inclusive, eu chamo do primeiro pilar da estimulação da linguagem. Fale, mamãe. Mas não é só falar, a gente também precisa ouvir o que essa criança está falando. Você acabou de dizer assim, um sonzinho, você precisa dar significado. Inclusive, Teru, eu atendo muitas mães, né? E às vezes as mães falam assim, ele não fala nada. Quando essa mãe começa a prestar atenção, às vezes a criança está falando assim, por exemplo, oa, para a bola, por exemplo. A gente tem que estimular, mas também, ó, ficar prestando atenção para dar significado pelo que a criança falou. Isso é estímulo, né? Ler para uma criança. Então, pegar o livrinho lá, aí você fala assim, mas o bebê não está entendendo. Mas o fato da gente mostrar uma figura e falar corretamente, ou falar, de repente, uma linguagem mais simples, isso é estímulo. Isso. E o estímulo adequado, como você acabou de dizer, assim, de uma forma mais simples, não quer dizer de uma forma errada, né? Porque às vezes a mãe fala assim, em vez de falar sapato, vamos falar papato, que é mais fácil. Não, porque a criança vai perder o referencial do que é correto, né? A criança pode até tentar e falar
papato, mas eu, como adulto, vou falar sempre sapato, né? Tá. E nem o diminutivo, viu, Teru? Muita gente quer falar, ai, olha a bolinha, a mãozinha. Gente, bolinha é maior do que bola. É verdade. Renata, vamos trazer aqui alguns sinais que a gente deve ficar alertas. É, temos aqui, porque às vezes tem coisas que os pais não percebem porque estão tão envolvidos naquele universo, mas esses sinais aqui podem ajudar a gente a detectar problemas futuros. Então, olha, primeiro sinal de alerta, quando os bebês ou quando a criança não reage aos sons ou produzem sons com a voz. É, explica melhor um pouquinho pra gente isso. A gente já espera isso, que o bebezinho, né, depois a gente vai comentar como os marcos do desenvolvimento, que o bebezinho ele já tá fazendo esses sons, aí ele faz gugu, e você brinca com ele, você emite, aí ele repete. Então, um bebê muito quietinho é um sinal de alerta. Não estou dizendo que é um problema, Teru. Tá. É um sinal de alerta. Esse display ficou ótimo aí, como um poste, como um sinal de alerta, de dizendo assim, atenção, mamãe, precisa fazer alguma coisa, né? Um outro sinal de alerta seria a dificuldade de compreender frases ou solicitações verbais. Então a gente fala, pega lá a bola vermelha lá no seu... A bola vermelha não, porque talvez o bebê não vai saber a cor, né? Mas pega a bola lá na caixa de brinquedos. Isso. Então aí a criança olha para você como você fala assim, parece que ela não está me entendendo. Eu tenho que ficar alerta, porque eu não sei se essa criança não está me ouvindo. Uma coisa bem importante, em outro programa a gente até comentou sobre a audição. Às vezes as pessoas falam assim, meu filho ouve super bem, mas existe também a audição flutuante. Quando a criança está muito congestionada, então às vezes ela ouve bem num dia e no outro dia... Você não percebe que ela ficou com uma cara assim de confusa de uma ordem, tá? Então, por isso que tem que ficar alerta. Tá. Uma outra coisa pra gente ficar alerta é quando essa criança ela não tenta imitar os sons ou as palavras que a gente fala. Porque a criança ela aprende por repetição, redundância, né? É o tempo inteiro isso tá acontecendo na vida dela. Exatamente. Inclusive, eu tenho os três pilares da estimulação correta. O terceiro é o repita, a repetição, repita a mamãe, a repetição. Só que, às vezes a criança não repete, Teru, não é porque a criança não consegue, mas às vezes a forma que está sendo estimulado, tá? Se a família fica assim, fala bola, né? Fala, se você não falar bola, eu não te dou. Então, uma pressão. Isso não é. Isso, essa pressão, eu digo que isso não é estimulação, isso é tortura. Então, eu não posso, tem que ser assim, muito natural. Ah, olha a bola, tô brincando com a bola, tal, tudo. E aí, a criança, ela vai repetir alguma coisinha, às vezes nem a palavra toda, mas às vezes é só um pedacinho, tá? Então, tem que ficar alerta mesmo. Se essa criança, nada ela vai repetir, não você forçando, mas de uma forma natural. Tá. E quando a criança prefere gestos do que a voz, o que isso pode significar de alerta? São alguns fatores. Primeiro, será que essa família não está facilitando muito para a criança? Tá? Então, às vezes, a criança só aponta assim, aí a família vê, eu acho que ele quer esse cavalo. Vai lá e dá para a criança. Né? Então, o que você quer? Você quer o cavalo? Olha o cavalo! É esse que você quer brincar agora? Olha quantas vezes eu falei cavalo. Então, mas muitas vezes, a família, inclusive, Teru, às vezes as mamães, os papais falam assim, mostra pra mim o que você quer. A família pede, mostra, a criança mostra. Uhum. Eu tenho que tomar cuidado se o que, que eu tô falando com a criança. E tem criança que facilita, tem famílias que facilitam muito pra criança. A criança vai apontando, já vai dando tudo, ou tenta adivinhar, em vez de trabalhar essa expressão, tá? Tá. E pode ser uma questão auditiva, pode ser uma dificuldade, pode ser que essa criança tenha dificuldade. Às vezes as pessoas falam que a criança tem preguiça. Não acredito que a criança tenha preguiça. Mas às vezes ela pode ser um sinal de alerta de um atraso também. Tá. Doutora, fala um pouquinho pra gente sobre uma criança que não quer produzir, até complementando um pouquinho essa terceira dica aqui, né? Ela não quer produzir palavras ou frases espontaneamente.
Ela tá. Que seria o que você falou, né? A criança tá preguiçosa para falar. É, eu não concordo com essa frase. Para mim, você sabe como criança é, né? A gente sempre fala assim, se tá quietinho, ou tá aprontando, ou tá doente, não é? É. Então, criança não é de ficar apático. A criança, ela gosta de interagir. Ou ela tem real dificuldade orgânica, ou o meio que ela está, a família, não está estimulando. Estimular é provocar, né? Não é forçar. Tem que ser uma coisa muito natural. Às vezes, a forma que essa família brinca com essa criança não está estimulando de forma correta. Tem muitos erros, Teru, muitos erros. Muitas vezes os pais cometem sem saber. E você comentou esse outro sinal de alerta aqui, que é a dificuldade de compreender o que a criança faz. Então, a criança está falando na linguagem dela, porque ela ainda não desenvolveu todas as habilidades motoras aqui na boca. Então, ela fala boa, ela fala água, falando água, né? Tem problema a gente responder a linguagem da criança sem corrigir? Como é que faz isso, Renata, para estimular do jeito certo? Ótimo, então vamos lá. Os pais falam muito isso, você está acostumada, né, a receber esses comentários das mamães, e eles falam exatamente como você falou, Teru. Ai, ele está falando na linguagem dele, a linguagem do bebê, e eu sempre falo, não, ele não está falando a linguagem dele, porque quando eu penso que ele está falando a linguagem dele, eu estou isolando a minha linguagem da dele. Não, ele está tentando falar a nossa linguagem. Então, o que eu preciso fazer? Cada vez mais brincar com essa criança, sentar no chão, olho a olho ali, ó. Eu preciso de contato visual para eu entender essa criança. Muitas vezes eu vou ter que entender pelo contexto, vou dar significado. Às vezes ele nem falou aula para bola, uhum. Às vezes ele falou por acaso. Mas eu vou dar significado porque eu tô brincando com uma bola. Ah, você falou bola? E a criança começa a entender. Opa, peraí. Eu acho que eu tô me comunicando. Entendi. Então, eu não gosto de falar que a criança fala outra língua. Não, ela tá tentando se comunicar. E tem aquela criança também que fala que só a mãe entende, né? Então a criança fala só a mãe entende. E eu acho que tudo isso ficou muito mais difícil, Renata, por conta da pandemia, por causa do uso de máscaras. Em que as crianças, elas podem até... Por isso que eu acho que você falou sobre sentar no chão, olho no olho, falar, brincar, dar risada. É dentro do ambiente familiar, é seguro, porque a criança perdeu essa interação na escola, no parquinho. Então, ela não vê as outras crianças falando, interagindo sem o uso da máscara. Então, é muito legal a gente seguir isso dentro de casa. Agora, é o seguinte, existe um desenvolvimento esperado para cada fase, conforme que você falou, né? Pode ter um atraso, pode ter um atraso. Vamos ver o que é esperado nessas fases da vida, Renata? Tem dos 3 aos 6 meses, o bebê já vai querer se comunicar. Gente, ficou tão lindo esse trenzinho, né? Olha, dos 3... obrigada, viu, Tami, pelo display aqui hoje. Dos 3 aos 6, o bebezinho, ele vai emitir os sons como se estivesse conversando. Então, ele vai naquele gu-gu-gu, ba-ba-ba. É uma delícia. A gente chama isso de jogo vocálico, né? A criança também procura de onde que vem o som. Ela dá uns gritinhos, assim, né? Faz uns sonzinhos, assim. Tudo muito engraçadinho. Todo mundo acha engraçadinho, acha bonitinho. E esse momento, olha, veja, já é o princípio de uma comunicação. Na verdade, já é comunicação e diálogo. Ele está dialogando com a mamãe quando ele fica... Aí a mãe faz... imitando ele. Tá. Então, é um jogo vocálico. Legal. A partir dos 6 meses até 1 ano, a gente tem um outro desenvolvimento esperado, que seria a criança começa a entender já e começa a falar palavras ou sílabas simples. É onde ele começa com aquele mampa, dadá, papá. Mampa, papá, vovó. Né? Então, e aí a gente vai dar o significado, porque às vezes ele começa a fazer um mã, às vezes é meio que por acaso, mas aí a mãe vai dar um significado. Ai, ele tá falando mamãe. Então, é muito importante a mãe significar. Eu falo assim, se não era,
agora será, é mamãe. Ótimo. Aí, a partir de um ano a um ano e meio, esse bebê ele vai apontar o que ele quer e ele pode combinar palavras ou sílabas com esses gestos. Exatamente, né? Ele já vai apontando e já fala, oa! Agora, se eu sempre dou sem ele tentar nada, então ele não vai associar. Agora, se eu tô sempre falando, desde quando eu tava apresentando, ai, a bola, que legal, olha, a bola pula e joga a bola e brinca com a bola e repete bastante, né, essa palavra. Então, nessa idade, eles já começam a falar, às vezes já começam a falar bó. Às vezes a mãe fala assim, ah, ele fala só um pedacinho. Ai, que legal, ele está começando aí, ó. Já tá no começo da palavra, já tá, vamos continuar estimulando. Ótimo. Aí, Renata, a gente deu um salto aqui. Com certeza deve ter alguma coisa entre um ano e meio a dois anos, dois a três anos, a gente colocou aqui a média, porque daí ele começa, então, a formar frases. Ele fala frases completas. Quero água. É uma frase. Isso. Aos dois anos, a gente já espera que essa criança fala, por exemplo, dá aula. Então, ela já está falando dá a bola. Ela pode nem falar bola completo, mas ela já combina. Né? Mamã, ou, que é mamãe, colo, que tá pedindo colo. Mamã, é ou mã, mamá, que ele quer mamãe, eu quero mamá. Então, ele já combina, com dois aninhos, já começa a fazer frases simples. E isso só vai aumentando. Uma criança com dois anos, ela pode falar, ela entende e ela vive num universo já de muitas palavras e pequenas frases. Isso vai aumentando essa complexidade até chegar a três anos, que ela já é muito bem entendida pelos outros, até. Ok. Bom, a gente viu aqui, então, o que é esperado, né, do desenvolvimento da fala. A gente viu também alguns sinais de alerta aqui hoje no Vida e Saúde. Olha aí, esses daí são os desenvolvimentos esperados, as fases com desenvolvimento esperado da fala. Mas eu quero saber o seguinte, você falou várias vezes, olha, isso pode indicar um atraso. Eu queria saber duas coisas, o que é que pode significar esse atraso? De repente é outra coisa que não o desenvolvimento motor, quem sabe, talvez neurológico. E eu também quero saber o que fazer, como é que a gente... Você já falou de estimular, mas e o tratamento? Sim, eu acho que assim, se a gente pensar em causas, né? O que pode estar acontecendo? Eu gosto de dividir em dois grupos, né? A causa biológica, orgânica, que pode ser várias. E questões ambientais, que é como é estimular essa criança no seu ambiente familiar. Você tocou num ponto muito importante, essa questão da pandemia, porque o ambiente familiar sempre foi também completado com a escola, com a igreja, as festinhas, né, que é o social. E com o isolamento, a gente só ficou com um ambiente familiar. E pensa, Renata, tem crianças que nasceram há um ano e meio atrás e que estão em uma fase de desenvolvimento, mas que viu o mundo com máscaras. Isso afeta o desenvolvimento, não é uma coisa da nossa cabeça, não. Não, ele perde a pista visual, né? Porque é horrível, ó, não é horrível falar comigo assim, ó? Você perde pista visual, expressão facial. A gente que é adulto, a gente até consegue ver que a pessoa tá sorrindo de máscara. Por quê? Porque a gente tem essas pistas, né? A gente sabe que sorrir, eu vou deixar meus olhos um pouquinho mais fechados. Mas uma criança ainda tá aprendendo essas pistas visuais, né? Então, ela fica muito em dúvida, ela tá perdendo. Só que o que a gente tem que fazer? Compensar em casa. Ok. Tá? Porque, Peru... não podemos dar desculpa e não podemos esperar, porque tem crianças, a gente fala que são os filhos da pandemia. Então, eu não posso esperar, eu tenho que estimular em casa mesmo. Eu tenho várias experiências de mães em casa, sozinhos, né? Eu tenho um curso, inclusive, Orienta a Mamãe, orientando as mães a estimular em casa. Renata, é o seguinte, a gente acabou não conversando aqui sobre um outro problema também que pode aparecer nessa fase de desenvolvimento oral, da fala. É sobre uma criança que começa a gaguejar. É preocupante? Olha, a gagueira, ela não é normal do desenvolvimento. Ai, mas o fulano, ele gaguejava quando era pequeno e não gagueja mais. Existem momentos de disfluências.
Isso é comum. Disfluência, todos nós temos, né? Eu tenho, você também. Eu tenho também, direto aqui também. Isso. Quem é apresentador sempre tem aquele falha nossa, né? Uhum. Isso é normal, porque nós não somos robôs. Eu também vou ter aqui. Então, disfluências é algo que acontece em alguns momentos, assim, e isso também vai acontecer com uma criança quando está desenvolvendo a linguagem, porque ela tem que equilibrar muitas coisas, ela está aprendendo. Quando a gente está aprendendo uma nova língua, a gente também fica disfluente. Você começa a falar inglês... Completamente. Exatamente. Então, agora, Renata, como é que eu vou saber se isso é perigoso ou não para o meu filho? A criança começou a gaguejar, não espere. É 2, 3 dias, faça uma avaliação fonoaudiológica para analisar o risco. Existe uma análise de fatores de risco para o desenvolvimento da gagueira. Às vezes o risco é baixo, tá. Mas o risco é alto. Não custa, né, minha gente? Renata, sempre muito bom ter você aqui com a gente. Olha, para quem deseja conhecer mais o trabalho que ela realiza, ela tem muita coisa no Instagram. Acessa lá, @RenataDonadelliFono. Vou repetir, @RenataDonadelliFono, do jeito que fala. E você vai ter muita coisa legal por lá. Obrigada, Renata. Um grande abraço para você. Até a próxima. Eu agradeço, querida. Até. Muito bem, olha, a gente faz um rápido intervalo agora. Na volta tem claramente, o Dr. César vai falar um pouquinho sobre como ajudar as pessoas, ser gentil, ser grato, como é que isso pode trazer bem-estar pra gente. E ainda eu te ensino a fazer esse pão doce vegano sensacional no programa de hoje, daqui a pouquinho.